day I'll find home. The picture in my mind, a place where I can go, and you'll be always mine. Love has passed like the seasons too. I can see the sun. I think I'm falling in love with you. You're always mine. Quando encontrar alguém e esse alguém fizer o seu coração parar de funcionar por alguns segundos, preste atenção. Pode ser a pessoa mais importante da sua vida. Por isso, preste atenção nos sinais. Não deixe que as loucuras do dia a dia o deixem cego para a melhor coisa da vida, o amor. A aliança é um pacto de amor. Eu acredito que de verdade essa aliança foi começada a construir há 14 anos atrás, quando vocês plantaram alguma coisa dentro do coração. Quem vai trazer as alianças é o Rodolfo e a Lúcia, mais conhecidos como vô e vó. Porque ao longo do tempo eles se tornaram vô e vó de uma porção de pessoas que nem eram seus netos. E por estarem juntos há 60 anos e acreditarem que lar se passa de geração em geração e uma promessa de amor, é que eles vão trazer a aliança agora. Essa é ótima. A gente pode engordar e emagrecer, ela sempre serve. Não perde na pia, é um espetáculo. Ninguém rouba da gente essa joia.
Como disse Vinícius de Moraes, a vida é a arte do encontro, embora haja tantos desencontros. Depois de um desencontro em 2005, pudemos ter a alegria de nos reencontrar em 2012. Após alguns meses, nosso segundo primeiro beijo fez meu mundo mudar. Tem feito com que eu sinta todos os dias a certeza que fiz a escolha certa. Essa celebração ao amor é uma prova de que os dois, agora mais maduros, sabem aproveitar as oportunidades que a vida traz. Porque a vida é uma só, é agora. E obrigada por ser a minha inspiração diária. E que nessa nova etapa de nossas vidas, a felicidade e o amor continuem sendo nossa rotina. E que nosso amor possa ser multiplicado com nossos futuros filhos, amigos e família. Te amo e sempre te amarei. Sua sugestão para esse momento era que eu lesse uma carta que eu escrevi há 5 anos. Eu fico feliz que tenha te marcado tanto, mas ao mesmo tempo não vi muito sentido nisso. Eu te conheço bem melhor agora, eu te amo bem mais agora. Mesmo que eu falar hoje, em breve já vai estar desatualizado. Logo terei mais motivos para te amar, mais razões para te admirar e novas formas de me surpreender com você. Eu posso escrever 500 cartas e 700 votos, mas você nunca vai saber o quanto eu te amo. Não porque você não mereça saber. Sou eu que não consigo medir, não cabe em palavras. Meu amor por você não está em uma carta antiga e nem em votos de casamento. Está em poder olhar para você enquanto você as ouve. Está na capacidade da sua felicidade de 0 a 100 em um piscar de olhos. Ser o motivo da sua felicidade me traz uma alegria e uma paz imensurável e indescritível. Eu gostaria de dizer que você me encanta de uma forma absurda, mas isso está longe de ser uma exclusividade minha. Eu tenho certeza que cada pessoa aqui presente é mais feliz porque te conhece. A vida delas é melhor porque tem você por perto. Esse é o efeito que você causa nas pessoas. Imagina então o quão abençoado é aquele que teve a honra de ser escolhido para ser o seu eterno companheiro. Sabe, a gente passa a vida imaginando como ela seria diferente se tivéssemos tomado outras decisões. A que sempre me atormentava era se eu tinha deixado o amor da minha vida escapar. Todas as lembranças que eu tinha da gente eram positivas. Eu ficava pensando que não era possível. Será? Será que éramos almas gêmeas mesmo? Isso existe? Coisa de menina. Foram tantas noites sonhando com você, com a gente, com esse utópico casal que combina tão bem, com esse real relacionamento que transparece felicidade, que irradia amor. Enfim, não parecia ser real. Não podia ser verdade. Essas coisas não existem. Mas não é que era verdade? Era verdade. Você sim é aquela mulher que sempre sonhei, a mulher dos meus sonhos. E eu falo sem medo de errar, que esse foi um sonho que deu certo. Junto, olha, independente da religião, independente do que a gente acredita, eu tenho certeza, me incluo nesse pacote, que todo mundo que está aqui dentro tem uma crença em comum. Todos nós acreditamos no amor de vocês dois. É só com esse sentimento que eu quero que todo mundo feche os olhos só um pouquinho e cada um à sua maneira peça, ore, deseje, enfim, que eles realmente sejam felizes e abençoados. Depois de muito meditar, eu concluí que casamentos são de dois tipos. Há os casamentos do tipo tênis e há ainda os casamentos do tipo frescobol. O tênis é um jogo feroz e o seu objetivo é derrotar o adversário. A sua derrota se revela no erro. O outro foi incapaz de devolver a bolinha. O tênis é assim. Termina sempre com a alegria de um e a tristeza do outro. O frescobol se parece muito com o tênis. Tem dois jogadores, duas raquetes e uma bolinha. Só que para esse jogo ser bom, é preciso que ninguém perca. Se a bolinha veio meio torta, a gente sabe que não foi de propósito e faz o maior esforço do mundo para devolvê-la gostosa no lugar onde o outro possa pegá-la. Nesse jogo não existe adversário porque não tem ninguém para ser derrotado. Ou os dois ganham ou ninguém ganha. Eu estou, nesse momento, entre um desafio e uma oportunidade. O
O desafio é de conseguir falar sem chorar. E a oportunidade é de compartilhar com todos vocês aqui presentes o amor que chegou em nossas vidas com o seu nascimento, Tati. E como a vida é rápida e maravilhosa, você cresceu e aconteceu o encontro das almas com o nosso querido Gu. Lembra, Gu, quando nos conhecemos, eu peguei a Tati no colo e fui logo te dizendo: Gu, ela é meu eterno bebê, ela é minha predileta, e assim nós combinamos, né, em compartilhar esse amor. Por isso, eu estou aqui hoje com todos vocês para agradecer a Deus, né, a união de vocês, e pedir para Ele que, na sua infinita bondade, os proteja sempre. E não poderia, nesse momento, deixar de parafrasear Chico Xavier. Cristo não pediu muita coisa para a gente. Ele não exigiu que escalássemos o Monte Everest ou que fizéssemos grandes sacrifícios. Ele pediu que nos amássemos uns aos outros com um coração elevado e puro, porque a vida, ela é construída nos sonhos e concretizada no amor. Eu desejo para vocês um outro abraço muito especial e quero, em nome, né, do vovô Walter e da vovó Olivia, que vocês recebam o amor e que nele vocês fundamentem a união de vocês. E também que essa celebração maravilhosa, né, que nós possamos divertir muito aqui hoje e nos alimentarmos desse amor. E até o nosso próximo encontro em Vancouver, com certeza. Eu amo vocês do fundo do meu coração. Que Jesus os abençoe hoje e sempre. Queria falar para vocês sobre o Gustavo, né? E eu ia dizer que eu acho muito difícil falar sobre o Gustavo, porque ele é um cara muito gente boa. E isso não é mentira, isso é até da raiva mesmo, né? Ele é muito gente boa. Eu tô tentando procurar defeito nele há uns 20 anos, assim, eu não acho. Eu acho que quem é amigo do Gustavo, quem conhece ele há mais tempo, assim, sabe que não tem, a gente não tem muita coisa para reclamar dele. E ele sempre foi muito quietinho, né? Acho que quem é da família sabe que ele é muito quietinho. Também porque ele compete com gente muito pior, né, etc. E a gente não sabia, a gente às vezes não sabe o quanto ele está trabalhando sozinho na cabeça dele. E eu acho muito incrível, porque nesses últimos 2 anos que eu fiquei mais próximo dele, assim, que a gente se aproximou mais, né? Só nos últimos 2 anos ele já conseguiu casar, arranjar uma casa em outro país e, enfim, vai deixar o Brasil no mês que vem. Assim, eu acho muito incrível o quanto ele é rápido, quanto ele trabalha rápido no silêncio. E eu acho uma coisa muito legal do Gustavo, é claro que você melhorou muito, Gu, casando, né? Acho que a Tati te faz uma pessoa melhor, mas o que eu acho mais legal é que você não mudou muito também. Eu acho que tem gente, que o Gustavo é uma pessoa dessa, que é tão gente boa, que ele não muda muito. Então quem encontra ele, ou um amigo antigo, ou quem convive com ele, como eu, há mais de 20 anos, sabe que ele não mudou nada. E eu acho isso muito especial, porque é uma prova de integridade, né? Eu acho que o Gustavo nunca precisou de nenhum grande evento, nenhuma grande bagunça, nada muito extremo para ele mudar de vida. Ele foi mudando sozinho. E eu acho que esse encontro com a Tati é muito especial, não por ter feito do Gustavo uma pessoa diferente do que ele era, mas porque acho que ele se encontrou do jeito que ele é mesmo. E acho que tem gente que cresce para ficar mais parecido consigo mesmo. E acho que o meu irmão é uma pessoa dessa. Eu gosto muito dele. Eu acho ele um cara muito íntegro. E eu parabenizo vocês dois, viu? Eu fico triste também que vocês vão embora, é uma pena. Mas a gente vai se encontrar mais pra frente, tá bom? Eu resumi, gente, porque eu não vou ficar lendo também, senão eu vou chorar também. Mas é meio isso, tá? Parabéns pra vocês dois. Thank you.
darling, 'cause you'll fake it. Don't hide the tears, 'cause I know you're breaking. All this love and all this pain you've given. All this love and all this pain, you bring them from another world. Another tear just burst from the side of your eye. And I know what you're saying, and I know it's a fucking lie. Word, damn lie. All this pain in those five eyes. All this love and all this pain you've given. Bad memory.
time and the place, baby, it's not right. It's not right, no. Going insane. Got a problem to fix, can we face it tonight? Face it tonight, oh. No way, though. Maybe I can't let go. Maybe I thought you'd take my side, my side. No way, though. You'll never think it through. One more round, I'm not going down tonight. Baby, you're worth the fight. Take